Olha, gente, mais uma deu flor. Olha a branca. Olha que coisa linda. Essa branca aqui, essa orquídea branca. Mais uma. Maravilhosa, né? Ah, eu adoro minhas plantinhas, gente. Quando começa a florir, vai uma atrás da outra, florindo. Por isso que eu tô pegando quando ela está florindo para me mostrar para vocês como ela está. Olha, a outra que deu flor já faz um mês, ó. Como tá linda ainda essa roxa. Elas duram muito tempo. Se você não colocar muita água e deixar elas em temperatura assim normal, sem abafar elas, olha, você deixa sua casa linda o ano inteiro. Que maravilha! Belíssima, gente. Gente, olha essa orquídea minha, que coisa linda. Maravilhosa, olha. Abriu hoje. Que coisa maravilhosa. Linda, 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 gente. Tudo de bom. Olha essa outra. Que coisa linda. Maravilhosa, né? Então, gente. Vim mostrar mais um pouquinho das minhas plantas para vocês, das minhas orquídeas, tá? Porque agora começaram todas as florir da flor. Então resolvi mostrar um pouquinho dessas que já estão com flor para vocês verem. Eu tenho bastante, gente, mas que tá com flor são essas, olha. Que linda. Tá vendo? São lindas, gente. Eu adoro minhas plantinhas. Essa daqui é uma miniatura amarela. São plantas, gente, que já são antigas, que as mudinhas estão florindo ainda direto. Quando elas param de dar flor, eu podo os talinhos delas, ó. Como esse aqui, ó. Eu podei, ó, e ele brotou de novo, ó. E já deu outra aqui do lado, ó. Tá vendo? Que gracinha. Essa aqui também tá dando, ó. Só que tá novinha ainda, não abriu, ó, o cacho. Que linda. Não abriu ainda. Mas logo ela abre.